A orientação perfeita. A orientação perfeita. Estamos no dia 7 e esta noite eu tive um sonho. Como é que eu ia te explicar? Acho que vi a minha vida quando eu era índio, quando eu era um caboclo. Percebi a minha ligação com a terra e com as plantas. Percebi que tenho que viajar, tenho que ir a mais sítios, conheci mais pessoas. Uma missão de ligar as pessoas à natureza, mas em comunidade. Uma semana em retiro para construção, meditações, exercícios. E momentos de introspeção, que é sempre bom. Neste retiro aprendi que tanto posso me odiar como posso me amar. Não sou uma pessoa fácil. Caminhar um pouco aqui à volta, descobri ainda cantos mais bonitos ainda do que este. Acho que tenho que avançar. Tenho que falar com o dono da quinta para ver que ele também é uma pessoa de comunidade. Entendo a mensagem. E é estranho, depois desta noite e desta caminhada, não queria ir embora. A orientação perfeita. A orientação perfeita. A orientação perfeita. E a dúvida pela humanidade. Eu quero morar uma casinha feita à mão, uma floresta onde eu possa plantar. De pé no chão, eu quero morar uma casinha feita à mão, uma floresta onde eu possa plantar o que eu quiser e andar de pé no chão. Bem, no sétimo dia à noite trovejou. E choveu bué, choveu muito, muito, muito. Hoje, no oitavo dia, vou-me embora. Estou de retirada.